benötigen es Gott para nos zu fordern, ensinar dass uns lehrt, a verdadeira humildade. die wahrhaftige Demut. A verdadeira humildade, Die wahrhaftige Demut, ela não é de quem fala manso, sie ist nicht von dem, wo sanft spricht, de quem fala baixinho. wo leise spricht. A verdadeira humildade é daquele que reconhece que errou, Die wahrhaftige Demut ist, dass er anerkennt, dass er etwas falsch getan hat, que falhou wo er einen Fehler e getan não hat. tem problema de reconhecer Er hat kein Problem, das anzuerkennen, o que errou. dass er falsch getan hat. Porque quando não reconhece, Denn wenn wir es nicht anerkennen, é orgulhoso. der ist stolz. O orgulhoso, ele nunca erra. Der Stolze Er macht tá nie sempre Fehler. certo. Er ist immer richtig. E se ele está sempre certo, Und wenn er immer richtig não ist, precisa pedir perdão de nada. dann muss er auch keine Vergebung bitten. Aliás, ele nem precisa tomar cuidado Er muss nicht mal aufpassen, para não ofender. dass er jemanden vielleicht verletzen kann. Isso é uma estrutura de orgulho. Das ist eine Struktur vom Stolz. Porque estamos se estribando, a palavra de Deus diz, no nosso próprio entendimento. Quando você acha que é você que está com a razão, Vielleicht denkst du, dass du Recht hast. você está anulando Du annullierst o ensinamento do Senhor. die Lehre von Gott. Porque você precisa analisar a sua razão. Weil du musst deinen Grund auch analysieren. Nós não podemos esperar que o nosso pastor Wir können nicht warten, dass unser e Pastor os nossos líderes oder unsere Leiter, venham nos dizer: dass sie uns sagen, olha, você está sendo orgulhoso. hey, schau, du bist stolz. Olha, você está Ah, errado. schau, du bist falsch. Nós não podemos. Wir können das nicht. Nós precisamos Wir brauchen- pedir a Deus Wir müssen Gott bitten, para nos instruir nesse sentido. dass er uns wirklich richten kann. Lá em Provérbios 29, Dort in Sprüche 29, eu também não posso deixar de dizer ich kann das auch nicht, que o que fez Lúcifer cair, ser expulso do céu, ich kann auch nicht sagen, dass er eben von Luzifer, er ist ja vom Himmel foi o herausgestoßen. orgulho. Dass er rausgestoßen wurde, ist wegen dem Stolz. Ele achou que fazia melhor que Deus. Er dachte, er macht es besser als Gott. Ele pensou que poderia tomar o lugar de Deus. Er dachte, er könnte den Platz einnehmen von Gott. Então, uma das sementes do orgulho também Und ein Samen des Stolzes é ist auch, disputa por lugares, competição. ist ein Wettkampf um den Platz. É achar que nós fazemos melhor do que o outro. Wir denken, dass wir es besser machen als der andere. E por essa razão, Und auch aus diesem Grund nem queremos ouvir a razão, o que o outro tem a wollen dizer. wir auch nicht den Grund hören vom anderen, was er hat. Então nós precisamos nesta manhã, Also brauchen wir auch heute Morgen através do sangue de durch Jesus, das Blut von Jesus, que foi derramado na cruz, wo ausgegossen wurde para am nos Kreuz, purificar de todo o pecado. dass wir rein sind durch Não é de um e alle de Sünden. outro. Es sind nicht von einem É de zum anderen. todo o Es sind von pecado. allen Sünden. O orgulho precisa ser reconhecido como um pecado. Der Stolz muss anerkannt werden als Sünde. Porque o orgulho, ele atrapalha relacionamento. Der Stolz verhindert die Beziehung De esposo com esposa, mit Ehemann, mit Ehefrau. de filho com pai, Bist du mit dem Vater und de amigo com amiga, Sohn oder sie de irmão com Freundin, irmã. Freund, vom Bruder zu Schwester. Porque quando a pessoa pensa que só ela é que tem razão, Wenn die Person denkt, dass nur sie Recht hat, ela se coloca no lugar de juiz dann legt sie sich an einen Platz des Richters. e começa a julgar todas as atitudes do Dann outro. richtet sie jede Haltung vom anderen. E é desse lugar que Deus quer nos tirar. Und es ist aus diesem Platz, wo Gott uns E quer nos herausnimmt. colocar num lugar Und er möchte uns einen Platz, onde nós lembramos: wo wir uns daran erinnern. Ele é o nosso advogado. Er ist unser Halleluja. Anwalt. É Ele que é o nosso justo juiz. Er ist unser Amém, Senhor. gerechter Richter. E não ficar se magoando Und dass wir uns nicht, com o que o irmão disse de mim. dass wir uns nicht so traurig werden, was der Bruder von Aleluia, uns sagt. Jesus. Entende? Versteht ihr? O pai só corrige Der Vater korrigiert os nur filhos que ama. die Söhne, wo er Amém, liebt. obrigado. Eu sei que essa palavra não é uma palavra Ich weiß, dass das Wort ist nicht para a gente etwas ficar, einfach. né? Não. Mas é uma palavra que nos leva para esse lugar que nós estamos querendo ir. Aber es ist Glória ein a Deus. Wort, wo E que uns an den estamos Platz aqui. bringen wird, Amém. wo wir sind.
Porque nós vamos olhar para dentro de nós Wir werden uns in uns hineinschauen e vamos identificar und wir werden es para identifizieren, onde o orgulho humano que nós sentimos wo der Stolz, wo das, was wir fühlen, está nos levando. wo uns hinführt. E qual é a ferida que está dentro de nós, Was ist die Verletzung, die in uns drin ist, que está nos impedindo die uns daran verhindert, de ser bem-aventurado, dass wir wohlhaben, de ser abençoado, dass wir gesegnet de sind, ser feliz, dass wir stolz, dass wir ter bom glücklich sind, relacionamento. dass wir eine gute Beziehung haben. É fácil ter relacionamento com os de fora, Es ist einfach eine Beziehung haben mit Com denen, wo vizinho. draußen sind, mit dem Nachbar, com um colega de trabalho, mit den Arbeitskollegen. mas e dentro da sua casa, dentro da nossa casa, Aber in unserem Haus aonde é mais difícil, ist, wo es schwieriger ist. porque o Senhor ele coloca pessoas junto com nós. Der Herr legt Personen mit uns zusammen. Eu costumo dizer para comer 1 quilo de sal Es ist, ich sage so, dass Junto. wir zusammen 1 Kilo Salz essen. é que a gente vai conhecendo, porque ninguém Dann come werden wir erkennen. muito sal de uma vez só. Wir werden nicht so viel Salz auf einmal essen. Tem que ser aos pouquinhos. Es muss wenig sein. Então precisa de muito tempo. Also es braucht viel Zeit. Então a nossa família Also unsere Familie é o sal, ist das Salz, para a gente ir comendo junto com ele, dass wir zusammen Ou essen. ela, Oder ou mit eles. ihm oder mit ihr. um pouquinho em pouquinho, Es ist immer ein bisschen, para não salgar. dass es nicht zu salzig wird. E também não deixa de comer o sal junto, Und vergiss nicht den Salz mit zu essen, para não ficar sem sal. dass du nicht ohne Salz bleibst. Lá em Provérbios Dort in Sprüche 29, 29, 23. Vers 23. Der Hochmut des Menschen erniedrigt ihn, aber ein Demütiger erlangt Ehre. Na minha versão, King James fala assim: o orgulhoso sempre acabará sendo grandemente humilhado. Em contraste, chegará o dia em que o humilde receberá honra e glória. Glória a Deus. Então, Deus exalta Also Gott os erhebt arrogantes die Hochmutigen, e honra e eleva erniedrigt die os Hochmutigen humilhados. und erhebt die Demütigen. Jesus também fala que Jesus sagt auch, no reino dele, in seinem Reich, o menor der Kleinste vai ser o maior ist der Größte e o maior und der Größte é o menor. ist der Kleinste. Jesus ele vem contramão do nosso pensamento, Jesus kommt do nosso achismo. uns immer uns entgegen mit A palavra Boa. dele fala que os pensamentos dele seine Gedanken são mais altos do que os nossos. sind höher als Amém. unsere. E os Aleluia. caminhos dele Und seine Wege são mais altos do que o nosso. sind Glória höher a als Deus. unsere. Então nós não podemos nos deixar Also können wir uns nicht zulassen, caminhar na certeza dass wir sicher gehen, que nós estamos sempre certos. dass wir immer richtig sind. Nós precisamos Wir benötigen pedir a Deus das para Gott ver com os bitten, olhos dele, dass wir mit seinen Augen sehen, ouvir com os ouvidos dass wir dele. mit seinen Ohren hören können. Porque lá em Apocalipse Weil dort in der Offenbarung está escrito steht, que Jesus fez de mim e de você Jesus hat von dir und De nós. von uns reinos Reich, e sacerdotes. Könige und Priester. Isso significa que um reino precisa ter um rei. Das, im Reich Por braucht es isso, einen König. por isso somos templos do Espírito Deswegen Santo. sind wir auch Tempel des Heiligen Geistes. Porque esse rei, o nosso rei Jesus, Weil unser König Jesus, quer habitar em nós. möchte in uns drin Não wohnen. como coisa qualquer, Nicht einfach irgendwie, como reino, sondern wie ein Reich. Amém. a casa dele. Sein Haus. E com Jesus nessa casa, Und mit Jesus in diesem Haus, você sendo esse reino, dass du das Reich bist. não existe chuva, Dann gibt es keinen não existe Regen, vento, dann gibt es keinen Wind, não existe dann tempestade gibt es keine que Stürme, faz a sua casa cair, wo dein Haus que zum Fall faz bringen wird, você ser destruído. dass du zerstört wirst. Então a prudência está, o ser prudente está, como É. está na palavra que nós lemos. Glória a Deus, Gott sei aleluia. Halleluja. Halleluja. A paz do Senhor, igreja. Der Friede des Herrn, Kirche. Deus é bom Gott ist gut e o inimigo não presta. und der Feind bringt zu nichts. Glória a Deus.
Deus já falou bastante com todos nós nessa manhã, né? Gott hat schon so Amen. viel geredet mit uns allen heute Morgen. O bom é que a palavra de Deus ela é inesgotável. Das Gute ist, dass das Wort Gottes unerschütterlich, unerschöpflich. Não termina, a palavra de Deus nunca termina. Sie ist nie É uma fertig. fonte. Sie ist eine Quelle. Glória a Deus. Hoje eu quero partilhar com vocês a palavra que o Senhor colocou ao meu coração. Heute möchte ich zu euch das Wort des Herrn mitteilen, wo er in mein Herz gelegt hat. Fica em Mateus 7, Ist in Matthäus 7, capítulo 7, versículo 24 ao 29. Capítulo 7, do 24 ao 29. vom Matthäus Kapitel 7, Vers 24 bis 29. Ein jener nun, der diese meine Worte hört und sie tut, den will ich mit einem klugen Mann vergleichen, der sein Haus auf dem Felsen baut. Als nun der Platzregen fiel und die Wasserströme kamen und die Winde stürmten und an diesem Haus stießen, fiel es nicht, denn es war auf dem Felsen gegründet. Und jeder, der diese meine Worte hört und sie nicht tut, wird einem törichten Mann gleich sein, der sein Haus auf dem Sand baut. Als nun der Platzregen fiel und die Wasserströme kamen und die Winde stürmten und an diesem Haus stießen, da stürzte es ein und sein Einsturz war gewaltig. Und das geschah, als Jesus diese Worte beendet hatte, erstaunte die Volksmenge über seine Lehre. Denn die Lehre sie wie einer, der Vollmacht hat und nicht wie die Schriftgelehrten. Glória a Deus. Na minha tradução de King James está dizendo assim: assim todo aquele que ouve estas minhas palavras e as pratica será comparado a um homem sábio que construiu sua casa sobre a rocha. E caiu a chuva e vieram as enchentes, sopraram os ventos e bateram com violência contra aquela casa. Mas ela não caiu, pois tinha seus alicerces na rocha. Pois todo aquele que ouve estas minhas palavras e não as pratica é como um homem insensato que construiu a sua casa sobre areia. E caiu a chuva, vieram as enchentes, sopraram os ventos e bateram com violência contra aquela casa. E ela desabou. E grande foi a sua ruína. Quando Jesus acabou de pronunciar essas palavras, estavam as multidões atônitas com o seu ensino, porque ele as ensinava como quem tem autoridade e não como os mestres da lei. Amém. Glória a Deus, aleluia. Gott sei gelobt. Aleluia. Halleluja. Papai querido, Deus amado, Mein geliebter Vater, em nome de Jesus, im Namen Jesus, esta é a tua palavra. das ist dein Wort. A toda autoridade Ganze Autorität está no nome de im Jesus. Namen von Jesus. Tu és o nosso pão da Du vida. bist unser Brot des Lebens. Tu és a água que mata a nossa Du sede. bist das Wasser, wo unser Tu és, Durst stillt. tu és a nossa rocha. Du bist unser Fels. Por isso, nesta hora, Jetzt in diesem Moment, fala conosco, sprich mit uns, conforme a nossa necessidade, nach unseren Bedürfnissen vinda do Senhor. vom Herrn. Em nome de Nome de Jesus, Jesus. nos dê corações preparados, Gib uns ein Herz, wo vorbereitet ist, terras férteis, dass wir einen fruchtbaren Boden, para receber dass wir empfangen können, a semente dass du mit den Samen e fluir und dass wir na fließen können nossa vida in unserem Leben. todos os frutos Alle Früchte, que precisamos, wo wir benötigen, em nome de im Jesus. Namen Jesus. Amém. Amém. Amém? Amém. É com muito temor e tremor que Mit eu, sehr Ehrfurcht und que eu vou falar a palavra que Jesus euch sagen wir, wo Jesus gesagt hat, ensinou. wo er uns beigebracht hat. Aqui no capítulo 7 Hier im Kapitel 7 de Mateus, von Matthäus ele termina o sermão do monte. sagt er dir mit O sermão von da der montanha. von der Bergpredigt. Ele começa no capítulo 5, Er fängt dort im Kapitel 5 an,
a falar tudo que é necessário und sagte alles, was nötig ist, para viver dass wir leben können, bem-aventurado wohlhabend no reino im de Reich Deus. Gottes. O que é bem-aventurado? Was sind die Glückseligen? É feliz, Dass wir glücklich sind, é alegre, freundlich, é bendito. dass wir gesegnet sind, É aquele que recebe o privilégio dass wir den Privileg empfangen do favor divino sobre a sua vida. von Amém. der Güte Gottes. É a tradução do bem-aventurado do grego para nós. Es ist von den Da língua Glückseligen, grega. von den Griechen für uns. Então Jesus ele deixa aqui nesse final do Sermão do Monte Und Jesus sagt hier am Schluss von der esses Berg dois exemplos, die zwei Beispiele ou uma parábola, como você quiser. oder ein Gleichnis, wie du sagen möchtest. Então aqui ele fala que o homem que ouve e pratica, Sagt von dem Mann, der hört und auch das umsetzt. ele é prudente. Ist Prudente. Está escrito aí. Está escrito: o homem que ouve as minhas palavras e pratica, ele é como um homem prudente. ein kluger Mann. Né? Quem é prudente é sábio, né? Wer klug ist, ist weise. Ele vai fazer tudo com sabedoria. Wird alles mit Weisheit tun. Mas aquele que ouve a palavra Aber wer denn das Wort e hört não as pratica, und nicht praktiziert, ele é semelhante a um homem insensato. ist wie ein törichter Mann. Quando a palavra de Deus fala homem, Wenn das Wort Gottes Mann sagt, está falando da humanidade, sagt von der Menschheit, para as mulheres também. auch für die Frauen. Não é só para o homem gênero. Es ist nicht nur für den Mann. Então ele está falando com todos nós. Sagt hier mit uns allen, Que se nós ouvirmos e praticarmos a sua palavra, wenn wir sein Wort hören und auch sie umsetzen, nossa casa vai estar edificada na rocha. dann wird unser Amen. Haus auf dem Felsen verbaut sein. Como que você sabe se a sua casa está edificada na rocha? Wie weißt du, ob dein Haus auf dem Felsen ist? Aqui Jesus deixa escrito Hier lässt Jesus hier geschrieben, que vem a chuva, es wird der Regen kommen, vem a tempestade, es werden die Stürme os kommen, ventos, die Winde, as enchentes, die Wasserströme. e não só passa. Ela não só passa a tempestade. Sie geht nicht nur vorbei, Ela bate com força contra aquela casa. sie kommt mit Kraft gegen das Haus. Não é aquela chuva que vem para molhar a terra, Es ist nicht dieser Regen, wo einfach den Boden nass macht, refrescar do calor. wo die Hitze abkühlt. É aquela chuva que vem Es ist dieser Regen, wo kommt, para mostrar um zu zeigen, se a sua casa wenn dein Haus, está alicerçada wenn aufgebaut ist, em Cristo. in Christus, Porque Ele é a rocha. weil ist der Felsen. E por que ele fala prudente? Warum sagt den klug? Porque quem é prudente Denn wer klug ist, faz tudo com cuidado. macht alles mit Vorsicht. Analisa todas as coisas. Analysiert alle Dinge. Então como que nós vamos analisar todas as Wie coisas? können wir alle Dinge analysieren? Ouvindo a palavra de Deus e praticando. Indem wir das Wort Gottes hören und auch praktizieren. Como já foi dito hoje aqui na hora das ofertas, Auch wie es heute in den Offerten gesagt wurde. nós não podemos fazer por Wir hábitos, können das nicht einfach costumes. aus Gewohnheit Da. tun. Einfach geben. Ah, eu vou à igreja Ich gehe in die e Kirche vou dar a oferta. und ich werde die Opfer geben. Eu vou à igreja Ich gehe in die e Kirche vou ouvir o que Deus vai falar comigo. und ich werde dorthin gehen und hören, was Gott zu mir sagt. Mas o que nós temos feito com o que Deus tem falado conosco? Aber was haben wir getan, was Gott mit uns gesprochen hat? É isso que Jesus está Das falando ist das, aqui. was Jesus hier spricht. Você pratica o que ouve? Praktizierst du das, was du hörst? Diaconisa, o que eu tenho que praticar? Diakoni, was muss ich praktizieren? Leia o Sermão do Monte, do capítulo 5 até aqui no 7. Lies von der Bergpredigt von Kapitel 5 bis hier, bis zum Kapitel 7. Esses capítulos escritos por Mateus Diese Kapitel sind durch Matthäus geschrieben worden, foi ditos por Jesus. aber sind durch Jesus Não gesagt. foi instruído, Es wurde nicht instruiert, foi dito, foi es falado. wurde gesagt. Ele escreveu o que ouviu Hat das geschrieben, was gehört Jesus hat, dizer. was Jesus gesagt hat. Ele estava lá. War dort. Aleluia, Jesus. E nós hoje temos o privilégio Und wir heute haben das Privileg, de ter a informação correta, dass wir die richtige Information bekommen, verídica,
verdadeira die wahrhaftige, de como edificar a nossa vida na verdade. wie wir uns unser Leben in der Wahrheit auferbauen können. A verdade Die Wahrheit é Jesus. ist Jesus. Jesus é absoluto. Jesus ist das Ele é o Absolute. caminho. Er ist der Weg. Ele é a verdade. Er ist die E Wahrheit. Ele é a vida. Und er ist auch das Leben. Em nós mesmos, In uns Aleluia. drin. nada temos, In uns haben wir nichts. nada podemos. Nichts können wir. Por isso nós temos que estar em Jesus. Deswegen müssen wir in Jesus sein. Então nós precisamos analisar nós mesmos, Also müssen wir uns selbst analysieren, todos os sintomas alle unsere Symptome, que nos afasta dessa verdade, das uns von dieser Wahrheit abtrennen. que nos afasta desse caminho Das uns von dieser Weg abtrennt. e deixa a nossa estrutura, Dass unsere Struktur, corpo, Körper, mente, Sinn, espírito, Geist, fragilizados, das uns schwach lässt. sem Jesus. Ohne Jesus. Precisamos analisar as nossas Wir emoções, müssen unsere Emotionen analysieren. porque Deus Weil Gott, não é emotivo, er ist nicht nur Emotion. Ele é espírito. Er ist Geist. E importa que lhe adore Es ist wichtig, dass du anbetest. em espírito Im Geist e em verdade. und in Wahrheit. Então nós precisamos tirar de nós Also müssen wir aus uns hinausnehmen. aquilo que fortalece a nossa alma Alles, was unsere Seele stärkt, e o nosso corpo, unser Körper, que milita contra o espírito. wo uns gegen den Geist geht. Porque a palavra de Deus nos alerta Weil das Wort Gottes warnt Nos, uns. nos avisa. Sie sagt uns, que o nosso corpo e a nossa alma dass unser Körper, unsere milita Seele, contra o espírito. sie kämpft gegen den Geist. Então nós precisamos ver, Also müssen wir schauen, mediante a palavra de Deus, durch das Wort se Gottes, nós estamos sendo humildes ob wir demütig o sind, suficiente genug, para reconhecer dass wir os anerkennen nossos können, pecados. dass wir unsere Sünden anerkennen. Não o pecado do nosso irmão. Nicht die Sünde von deinem O Bruder, nosso. nein, unsere. Olhar para dentro de Dass nós. wir in uns selbst hineinschauen, Encontrar em nós dass wir in uns drin sehen, o que nos afasta de Deus. was uns von Gott trennt. Falta de perdão, Fehler von Orgulho. Vergebung oder Stolz, vaidade. Anschein. O que impede-nos de quebrantar o nosso coração? Was hindert dich daran, dass wir unser Herz zerbrechen? É isso que nós precisamos analisar em Es ist nós. das, was wir analysieren müssen in uns. É mais fácil nós analisar o nosso irmão. Es ist viel einfacher, unseren Bruder zu E o que ele analysieren, anda fazendo de errado. was weiterhin falsch macht. Mas a palavra de Deus também nos alerta sobre isso. Aber das Wort Gottes warnt uns auch, Para nós tirarmos primeiro a trave do nosso olho. dass wir zuerst Para depois tirar Stecken aus unserem Augen do nosso wegnehmen, irmão. damit wir Avisar. dann von unserem Bruder wegnehmen können. Então nós precisamos primeiro Also müssen wir zuerst entender verstehen, que o orgulho é um pecado. dass der Stolz eine Sünde ist. E a falta de perdão Und auch die fehlende Vergebung é a chave ist der Schlüssel, que abre na nossa vida wo in unserem Leben auftut. muitas fraquezas, Viele Schwachheiten, doenças, Krankheit, troca de personalidade. der Veränderung der Personalität. Uma pessoa que precisa passar pelo processo de perdoar, Eine Person, die durch einen Prozess gehen muss von Vergeben, de ser perdoado, damit vergeben wird, ela é sensível a qualquer coisa. ist sensibel auf alle Dinge. Qualquer coisa que lhe fala, Egal was er sagt, qualquer situação difícil que lhe acontece, egal was für eine schwierige Situation das ela se gibt, vitimiza. er ist immer das Opfer. Porque a casa dela Weil in seinem Haus, não está construída na rocha. weil sein Haus ist nicht verbaut auf dem Felsen. Aí vem a chuva, Dann kommt der Regen, vem os ventos, dann kommen die Winde, vem os rios dann kommen die Flüsse contra essa casa. gegen das Haus. E aí ela vai ficar de pé ou vai cair. Entweder wird sie stehen bleiben oder es wird umfallen. Então nós precisamos, Also müssen wir com a ajuda do Espírito Santo de mit der Deus, Hilfe des Heiligen Geistes, porque nós, de nós mesmos, não vamos conseguir. weil von uns aus können wir es nicht schaffen. Porque o orgulho Weil der Stolz não é natural. ist nicht natürlich.
O orgulho, ele é uma virtude, Stolz ist, uma dádiva. Virtude, uma coisa boa, mas que vem de Deus. der Stolz ist etwas Gutes, aber es ist nicht von Gott. Isso. É uma virtude. Como os dons do fruto do Es ist Espírito, wie die Frucht des Geistes. que nós precisamos pedir a Wir Deus. müssen diese an Herrn bitten. Então nós não vamos ser orgulhosos, Also werden wir nicht stolz sein, nem vamos ter o coração endurecido. werden wir auch nicht ein verhärtetes Herz haben. Se buscar em Deus, Wenn wir in Gott suchen, que Ele quebrante o nosso coração, dass unser Herz zerbricht, que Ele mostre para nós o nosso coração. dass zeigen kann, wie unser Herz ist. O orgulho, Der Stolz ele é tão grave na vida de um cristão, ist so fatal im Leben von einem Christen, porque são sintomas weil es sind Symptome, que verdadeiramente nos afasta de Deus. weil das sind wirklich Symptome, wo wirklich von uns Gott trennen. O orgulho, ele não está na aparência. Der Stolz ist nicht im Anschein. Não está. Es ist nicht im Anschein. Porque existe a falsa humildade. Weil es gibt auch die falsche Demütigkeit. Às vezes olhamos para alguém, Oft schauen wir jemanden an, pela simplicidade dela estar vestida Wie ou simples da é. forma que ela vive, so simpel wie angezogen ist oder wie auch lebt. pensamos que ela é humilde. Dann denken wir, dass demütig ist. Porque achamos que a humildade Weil wir denken, dass die Demut está na necessidade, ist na pobreza, ist in der Armut, in na der falta Not, de condição. dass etwas irgendes fehlt. E a humildade está no coração. Aber die Demut ist im Herzen. Tem muito pobre orgulhoso. Es gibt sehr viele arme Stolze. E tem muito rico humilde. Und es gibt auch sehr viele reiche Demütig. O rico, ele é rico de dinheiro, Der Reiche ist reich wegen dem Geld. mas quando ele tem um coração humilde, Aber wenn ein demütiges Herz hat, ele é generoso. ist gütig. Ele não tem problema de pedir perdão. Hat kein Problem, Vergebung zu bitten. Porque a casa dele está na rocha, Weil sein Haus ist auf dem Felsen, que é Jesus. wo Jesus ist. Não no dinheiro que ele tem. Nicht vom Geld, wo hat. E o pobre, muitas Und vezes, der Arme sehr oft, por já ter sido tão humilhado, dass es schon so gedemütigt wurde, tão sofrido, so gelitten hat. ele vai criando uma estrutura Dann bildet eine de Struktur orgulho. vom Stolz. Começa a se defender Fängt sich an zu antes de verteidigen, ser atacado. bevor angegriffen wird. Sabe aquelas pessoas que você não sabe por que te trata mal ou fala mal com você, Kennst du diese Person, sem wo du razão? nicht kennst? Die Person, die du kennst, wo dich einfach angreift ohne Grund. Ele está se defendendo. Verteidigt sich. Não é de você, Es ist nicht von dir. é de chuvas, Es ist vom Regen, ventos, von den Winden, rios von den Flüssen, que já passaram pela casa dele. wo durch sein Haus durchgegangen sind. E ele ficou com medo de cair. Und hatte Angst zu E fallen. ele tem medo de cair. Und hat Angst zu fallen. Então ele cria uma estrutura, Also bildet eine Struktur. mas não está na rocha. Aber ist nicht auf dem Felsen. Porque só fere, só machuca Weil verletzt nur quem está machucado. die, die verletzt sind. Então quando nós aceitamos Also wenn wir das annehmen, todos os ensinamentos alle diese Lehre da palavra de Deus vom Wort Gottes, para andar no reino, dass wir im Reich gehen können, nós entendemos dann verstehen wir, que a nossa casa não vai cair. dass unser Haus nicht fallen wird. Vai vir os ventos, Es werden die Winde kommen, vai vir a chuva, es wird der Regen kommen, vai vir a enchente, es werden auch die Wasserströme mas a kommen. nossa casa não vai cair. Aber unser Haus wird nicht fallen, Porque a nossa casa está construído na rocha. weil unser Haus ist auf dem Felsen auferbaut.
Se você está aqui hoje, Wenn du heute hier bist, é porque a sua casa es ist, weil dein está Haus sendo edificada na rocha. wird aufgebaut Amen. auf dem Felsen. E você veio aqui hoje Du bist heute hierher para gekommen, buscar mais um tijolinho dass du noch Amen. einen para Ziegelstein mehr colocar holst, na sua casa. dass du an dein Haus tun kannst. É isso que nós vamos fazer no culto. Es ist das, was wir im Gottesdienst tun. Buscar de Deus, Dass wir von Gott holen, que é a rocha wo der Felsen ist e a água, und auch das Wasser, para Ele nos dar dass uns geben kann, a construção dass die Konstruktion gibt, forte. wo stark ist. Eu e você Ich und du, precisamos wir brauchen pedir a Deus. Gottes. Então é muito bom ouvir. Also es ist sehr gut zu hören. É maravilhoso Es ouvir. ist wunderbar zu hören. Há uns tempos, no Antigo Testamento, nem todos tinham acesso a ler a palavra de Deus. Im Alten Testament hatten nicht alle die Möglichkeit, das Wort zu lesen. Então eles ouviam Also haben sie es nur gehört. e ia passando de um para o outro, Und sie haben es einem dem anderen gesagt, em fala durch das Sprechen, do que tinha ouvido. was sie gehört haben. Até algum escriba Bis sie einige das gelesen escrever. was sie geschrieben haben. Hoje, Heute, além do privilégio außerhalb von diesem de Privileg, ouvir, dass wir es hören können, nós temos o privilégio de ler, haben wir auch das Privileg, para es zu lesen, confirmar dass wir es auch bestätigen können. se o que estamos lendo Das, was wir lesen, está na palavra de ob es Deus. im Wort Gottes auch ist. Porque ela sim Weil ja, sie é fiel e verdadeira. ist treu und wahrhaftig. E ela não nos deixa errar. Sie lässt uns nicht Fehler machen. Glória a Deus. Amém? Amém. Então este culto Also hoje, dieser Gottesdienst a heute, palavra que Deus enviou foi essa. das Wort, wo der Herr uns Eu quis trocar, gesendet hat, ich wollte es wechseln, mas não teve jeito. aber es hatte keine andere E Möglichkeit. eu falei assim, Senhor, Ich sagte, Herr, eu gostaria que o Senhor desse uma palavra para nós se levantar. E o Senhor falou, essa é uma palavra que levanta. ich wollte ein Halleluja, Wort, das uns erhebt, aber das ist ja das Wort, das uns erhebt. Você só pode levantar a sua casa Du kannst dein Haus nur se você aufbauen, estiver na rocha. wenn du auf dem Felsen bist. Aí eu falei, é verdade. Und ich sagte, ja, das ist wahrhaftig. Você só pode ser Du cheio kannst nur voll sein, se ser esvaziado. wenn du leer bist. Mas esvaziado de você mesmo. Aber leer von dir Para selbst, ser cheio de Jesus. damit du voll sein kannst Cheio von da Jesus. palavra. Voll von seinem E Wort. como que nós somos cheios? Und wie sind wir voll? Não é pulando, Es ist sapateando. nicht Springen oder sich drehen. É obedecendo Es ist Gehorchen. a palavra de Es Deus. ist Gehorchen, das Wort Gottes. Analisando a nossa vida. Dass wir unser Leben analysieren. Pedindo perdão quando precisar. Dass wir um Vergebung bitten, wenn es Amando o benötigt. nosso próximo como a nós Dass mesmos. wir unseren Nächsten lieben wie uns selbst. Tratar o próximo como se ele fosse mais importante do que nós. Den Nächsten so behandeln, als wichtiger wäre als wir uns selbst. E eu quero corrigir. Não é como se ele fosse. Es ist nicht so, als es Ele wäre. é. Ist es. Tratar ele como um ser melhor. Dass etwas do que besser nós. ist als Sabe por quê? Weißt du wieso? Porque Jesus colocou ele do seu lado Jesus hat dir auf para deine você Seite, amadurecer, damit du dich para você reif crescer, wirst, damit du wach wächst, para você ser curada. damit du geheilt Amém. Porque wirst. a ferida Weil die Verletzung, que está inflamada, wo sich entzündet hat, primeiro ela sangra, zuerst blutet depois sie, ela seca, dann bleibt sie depois trocken ela cria casca, und dann gibt es eine Kruste depois ela fica uma cicatriz. und dann bleibt es eine E Narbe. quando ela vira cicatriz, Und wenn es eine Narbe bleibt, você está curado. dann bist du geheilt. E quando vir outro e fizer a mesma coisa com Wenn você, der andere kommt und dasselbe tut, não vai doer mais, dann wird es nicht mehr wehtun, porque você cresceu, weil du bist gewachsen, porque você amadureceu du bist reif e geworden, você está du preparado bist bereit, para dar mais amor dass du mehr Liebe do geben que kannst, esperar receber, als du empfangen möchtest. porque nós somos Weil wir sind o que carregamos. das, was wir tragen. Carregue Jesus. Trage Jesus. Carregue Jesus na sua casa, na sua vida, no seu reino. Trage Jesus in deinem Leben, in deinem Haus, in deinem Reich. Não demora a perdoar quem tiver que ser perdoado. Benötige nicht so allzu lange Zeit, um jemanden zu vergeben. Perdoar não é um sentimento e uma vontade, Vergeben ist nicht ein Gefühl, é uma decisão. es ist eine Entscheidung. Então decida perdoar hoje, se você tiver que perdoar alguém. Entscheide Amém. jemanden zu vergeben, wenn du Se for jemanden você vergeben musst mesmo, heute. perdoa Wenn es dich você. selbst-
Wenn es dich selbst ist, dann Porque às vezes vergebe. a gente não nos perdoa. Weil sehr oft vergeben wir uns nicht. A gente perdoa o irmão Wir vergeben den Nächsten, e não se perdoa. aber wir vergeben uns Nós já, selbst todos nicht. nós que estamos aqui já erramos um Wir dia. alle haben mal Fehler gemacht. Todos nós. Wir alle. Não tem ninguém aqui que nunca errou. Es gibt niemanden, der nichts falsch Então, gemacht hat. nós precisamos nos perdoar Also wir também. müssen uns auch vergeben. E muitas Und vezes, sehr oft a gente só lembra do que alguém fez conosco erinnern wir uns nur daran, was der Nächste Esquece. mal getan hat. Und vergessen. e esquece o que nós fizemos com alguém, Und vergessen, was wir mit jemandem getan haben. ou até mesmo conosco mesmo. Oder sogar, was wir mit uns getan haben. Você sabia que se você ficar num ambiente Was du poluído, tust, wenn du einen benötigen es Gott para nos ordnen, ensinar dass uns lehrt, a verdadeira die humildade. wahrhaftige Demut. A verdadeira humildade, Die wahrhaftige Demut, ela não é de quem fala manso, sie ist nicht von dem, wo sanft spricht, de quem fala baixinho. wo leise spricht. A verdadeira humildade é daquele que reconhece que errou, Die wahrhaftige Demut ist, dass er anerkennt, dass er etwas falsch getan hat, que falhou wo er einen Fehler e getan não hat. tem problema de reconhecer Er hat kein Problem, das anzuerkennen, o que errou. dass er falsch getan hat. Porque quando não reconhece, Denn wenn wir es nicht anerkennen, é orgulhoso. der ist stolz. O orgulhoso, ele nunca erra. Der Stolze Er tá macht nie sempre Fehler. certo. Er ist immer richtig. E se ele está sempre certo, Und wenn er immer richtig ist, não precisa pedir perdão de nada. dann muss er auch keine Vergebung bitten. Aliás, ele nem precisa tomar cuidado Er muss nicht mal aufpassen, para não ofender. dass er jemanden vielleicht verletzen kann. Isso é uma estrutura de orgulho. Das ist eine Struktur vom Stolzen. Porque estamos se estribando, a palavra de Deus diz, no nosso próprio entendimento. Quando você acha que é você que está com a razão, Vielleicht denkst du, dass du Recht hast. você está anulando Du annullierst o ensinamento do Senhor. die Lehre von Gott. Porque você precisa analisar a sua razão. Weil du musst deinen Grund auch analysieren. Nós não podemos esperar que o nosso pastor, Wir können nicht warten, dass unser que Pastor os nossos líderes oder unsere Leiter, venha nos dizer: dass sie uns sagen, olha, você está sendo orgulhoso. hey, schau, du bist stolz. Olha, você está Ah, errado. schau, du bist falsch. Nós não podemos. Wir können das nicht. Nós precisamos Wir brauchen- pedir a Deus Wir müssen Gott bitten, para nos instruir nesse sentido. dass er uns wirklich richten kann. Lá em Provérbios 29, Dort in Sprüche 29, eu também não posso deixar de dizer ich kann das auch nicht, que o que fez Lúcifer cair, ser expulso do céu, ich kann auch nicht sagen, dass er eben von Luzifer, er ist ja vom Himmel foi o herausgestoßen. orgulho. Dass er ausgestoßen wurde, ist wegen dem Stolz. Ele achou que fazia melhor que Deus. Er dachte, er macht es besser als Gott. Ele pensou que poderia tomar o lugar de Deus. Er dachte, er könnte den Platz einnehmen von Gott. Então, uma das sementes do orgulho também Und ein Samen des Stolzes é ist disputa auch por lugares, Wettkampf. competição. ist ein Wettkampf um den Platz. É achar que nós fazemos melhor do que o outro. Wir denken, dass wir es besser machen als der andere. E por essa razão, Und auch aus diesem Grund nem queremos ouvir a razão, o que o outro tem a wollen dizer. wir auch nicht den Grund hören vom anderen, was er hat. Então nós precisamos nesta manhã, Also brauchen wir auch heute Morgen através do sangue de durch Jesus, das Blut von Jesus, que foi derramado na cruz, wo ausgegossen wurde para am nos Kreuz, purificar de todo o pecado. dass wir rein sind durch Não é de um e alle de Sünden. outro. Wir sind nicht von einem É de zum todo anderen. Wir sind von pecado. allen Sünden. O orgulho precisa ser reconhecido como um pecado. Der Stolz muss anerkannt werden als Sünde. Porque o orgulho ele atrapalha relacionamento Der Stolz verhindert die Beziehung de esposo com esposa, mit Ehemann, mit Ehefrau. de filho com pai, Bist du mit zum Vater und de amigo com amiga, Sohn oder sie de irmão com Freundin, irmã. Freund, vom Bruder zu Schwester. Porque quando a pessoa pensa que só ela é que tem razão, Wenn die Person denkt, dass nur sie Recht hat, ela se coloca no lugar de juiz dann legt sie sich an einen Platz des Richters. e começa a julgar todas as atitudes do Dann outro. richtet sie
jede Haltung vom anderen. E é desse lugar que Deus quer nos tirar. Und es ist aus diesem Platz, wo Gott uns E quer nos herausnimmt. colocar num lugar Und er möchte uns einen Platz, aonde nós lembramos. wo wir uns daran erinnern. Ele é o nosso advogado. Er ist unser Halleluja. Anwalt. É Ele que é o nosso justo juiz. Er ist unser Amém, gerechter Senhor. Richter. E não ficar se magoando Und dass wir uns nicht, com o que o irmão disse de mim. dass wir uns nicht so traurig werden, wegen was der Bruder von Aleluia, uns sagt. Jesus. Entende? Versteht ihr? O pai só corrige Der Vater korrigiert os nur filhos que ama. die Söhne, wo er Amém, liebt. obrigado. Eu sei que essa palavra não é uma palavra Ich weiß, dass das Wort ist nicht para a gente etwas ficar, einfach. né? Não. Mas é uma palavra que nos leva para esse lugar que nós estamos querendo ir. Aber es ist Glória ein a Deus. Wort, wo E que uns an den estamos Platz aqui. bringen wird, Amém. wo wir sind. Porque nós vamos olhar para dentro de nós Wir werden uns in uns hineinschauen, e vamos identificar wir werden es para identifizieren, onde o orgulho humano que nós sentimos wo der Stolz, wo das, was wir fühlen, está nos levando. wo er uns hinführt. E qual é a ferida que está dentro de nós, Was ist die Verletzung, wo in uns drin ist, que está nos impedindo wo uns daran verhindert, de ser bem-aventurado, dass wir wohlhaben, de ser abençoado, dass wir gesegnet de sind, ser feliz, dass wir stolz, dass wir ter bom glücklich sind, relacionamento. dass wir eine gute Beziehung haben. É fácil ter relacionamento com os de fora, Es ist einfach eine Beziehung haben mit Um denen, wo vizinho. draußen sind, mit dem Nachbar, com um colega de trabalho, mit den Arbeitskollegen. mas e dentro da sua casa, dentro da nossa casa, Aber in unserem Haus aonde é mais difícil, ist, wo es schwieriger ist. porque o Senhor ele coloca pessoas junto com nós. Der Herr legt Personen mit uns zusammen. Eu costumo dizer para comer 1 quilo de sal Es ist, ich sage so, dass wir Junto. zusammen 1 Kilo Salz essen. é que a gente vai conhecendo, porque ninguém Dann come werden wir erkennen. muito sal de uma vez só. Wir werden nicht so viel Salz auf einmal essen. Tem que ser aos pouquinhos. Es muss wenig sein. Então precisa de muito tempo. Also es braucht viel Zeit. Então a nossa família Also unsere Familie é o sal, ist das Salz, para a gente ir comendo junto com ele, dass wir zusammen ou essen. ela, Oder ou mit eles, ihm oder mit ihr. pouquinho em pouquinho, Es ist immer ein bisschen, para não salgar. dass es nicht zu salzig wird. E também não deixa de comer o sal junto, Und vergiss nicht, das Salz mit zu essen, para não ficar sem sal. dass du nicht ohne Salz bleibst. Lá em Provérbios Dort in Sprüche 29, 29, 23, Vers 23. Der Hochmut des Menschen erniedrigt ihn, aber ein Demütiger erlangt Ehre. na minha versão King James fala assim: o orgulhoso sempre acabará sendo grandemente humilhado. Em contraste, chegará o dia em que o humilde receberá honra e glória. Glória a Deus. Então, Deus exalta Also Gott os erhebt arrogantes die Hochmutigen, e honra e eleva erniedrigt die os Hochmutigen humilhados. und erhebt die Demütigen. Jesus também fala que Jesus sagt auch, no reino dele, in seinem Reich, o menor der Kleinste vai ser o maior ist der Größte e o maior und der Größte é o menor. ist der Kleinste. Jesus ele vem contramão do nosso pensamento, Jesus kommt do nosso achismo. uns immer uns entgegen mit A palavra dele fala que os pensamentos dele seine Gedanken são mais altos do que os nossos. sind höher als Amém. unsere. E os Aleluia. caminhos dele Und seine Wege são mais altos do que o nosso. sind Glória höher a als Deus. unsere. Então nós não podemos nos deixar Also können wir uns nicht zulassen, caminhar na certeza dass wir sicher gehen, que nós estamos sempre dass certos. wir immer richtig sind. Nós precisamos Wir benötigen pedir a Deus das para Gott ver com os bitten, olhos dele, dass wir mit seinen Augen sehen können, ouvir com os ouvidos dass wir dele. mit seinen Ohren hören können. Porque lá em Apocalipse Weil dort in der Offenbarung está escrito steht, que Jesus fez de mim e de você Jesus hat von dir und De von, nós. von uns reinos Reich, e sacerdotes. Könige und Priester. Isso significa que um reino precisa ter um rei. Das, Im Reich Por braucht es isso, einen König. por isso somos templos do Espírito Deswegen Santo. sind wir auch Tempel des Heiligen Geistes. Porque esse rei, o nosso rei Jesus, Weil unser König Jesus, quer habitar em nós. er möchte in uns
drinnen não wohnt. como coisa qualquer, Nicht einfach irgendwie, como reino, sondern wie ein Reich. Amém. a casa dele. Sein Haus. E com Jesus nessa casa, Und mit Jesus in diesem Haus, você sendo esse reino, dass du das Reich bist. não existe chuva, Dann gibt es keinen não existe Regen, vento, dann gibt es keinen Wind, não existe dann tempestade gibt es keine que Stürme, faz a sua casa cair, wo dein Haus que zum Fall faz bringen wird, você ser destruído. dass du zerstört wirst. Então a prudência está, o ser prudente está, como É. está na palavra que nós lemos. Wort Gottes. Então é muito bom ouvir, Also es ist sehr gut zu hören. é maravilhoso Es ouvir. ist wunderbar zu hören. Há uns tempos, no Antigo Testamento, nem todos tinham acesso a ler a palavra de Deus. Im Alten Testament hatten nicht alle die Möglichkeit, das Wort zu lesen. Então eles ouviam Also haben sie es nur gehört. e ia passando de um para o outro, Und sie haben es einem dem anderen gesagt, em fala durch das Sprechen, do que tinha ouvido, was sie gehört haben. até algum escriba Bis sie einige das gelesen, escrever. was sie geschrieben haben. Hoje, Heute, além do privilégio außerhalb von diesem de Privileg, ouvir, dass wir es hören können, nós temos o privilégio de ler, haben wir auch das Privileg, para es zu lesen, confirmar dass wir es auch bestätigen können. se o que estamos lendo Das, was wir lesen, está na palavra de ob es Deus. im Wort Gottes auch ist. Porque ela sim Weil ja, é sie fiel e verdadeira. ist treu und wahrhaftig. E ela não nos deixa errar. Sie lässt uns nicht Fehler machen. Glória a Deus. Amém? Amém. Então este culto Also hoje, dieser Gottesdienst a heute, palavra que Deus enviou foi essa. das Wort, wo der Herr uns Eu quis trocar, gesendet hat, ich wollte es wechseln, mas não teve jeito. aber es hatte keine andere E Möglichkeit. eu falei assim, Senhor, Ich sagte, Herr, eu gostaria que o Senhor desse uma palavra para nós se levantar. E o Senhor falou, essa é uma palavra que levanta. ich wollte ein Halleluja, Wort, das uns erhebt, aber das ist ja das Wort, das uns erhebt. Você só pode levantar a sua casa Du kannst dein Haus nur se você aufbauen, estiver na rocha. wenn du auf dem Felsen bist. Aí eu falei, é verdade. Und ich sagte, ja, das ist wahrhaftig. Você só pode ser Du cheio kannst nur voll sein, se ser esvaziado. wenn du leer bist. Mas esvaziado de você mesmo. Aber leer von dir Para selbst, ser cheio de Jesus. damit du voll sein kannst Cheio von da Jesus. palavra. Voll von seinem E Wort. como que nós somos cheios? Und wie sind wir voll? Não é pulando, Es ist sapateando. nicht Springen oder sich drehen. É obedecendo Es ist Gehorchen. a palavra de Es Deus. ist Gehorchen, das Wort Gottes. Analisando a nossa vida. Dass wir unser Leben analysieren. Pedindo perdão quando precisar. Dass wir um Vergebung bitten, wenn es Amando o benötigt. nosso próximo como a nós Dass mesmos. wir unseren Nächsten lieben wie uns selbst. Tratar o próximo como se ele fosse mais importante do que nós. Den Nächsten so behandeln, als wichtiger wäre als wir uns selbst. E eu quero corrigir. Não é como se ele fosse. Es ist nicht so, als es Ele wäre. é. Ist es. Tratar ele como um ser melhor. Dass etwas do que besser nós. ist als Sabe wir. por quê? Weißt du wieso? Porque Jesus colocou ele do seu lado Jesus hat dir auf para deiner você Seite, amadurecer, damit du dich para você reif crescer, wirst, damit du wach wächst, para você ser curada. damit du geheilt Amém. wirst. Porque a ferida Weil die Verletzung, que está inflamada, wo sich entzündet hat, primeiro ela sangra, zuerst blutet depois sie, ela seca, dann bleibt sie depois trocken ela cria casca, und dann gibt es eine Kruste depois ela fica uma cicatriz. und dann bleibt es eine E Narbe. quando ela vira cicatriz, Und wenn es eine Narbe bleibt, você está curado. dann bist du geheilt. E quando vir outro e fizer a mesma coisa com você, Wenn der andere kommt und dasselbe tut, não vai doer mais, dann wird es nicht mehr wehtun, porque você cresceu, weil du bist gewachsen, porque você amadureceu du bist reif e geworden, você está du preparado bist bereit, para dar mais amor dass du mehr Liebe do geben que kannst, esperar receber, als du empfangen möchtest. porque nós somos Weil wir sind o que carregamos. das, was wir tragen. Carregue Jesus. Trage Jesus. Carregue Jesus na sua casa, na sua vida, no seu reino. Trage Jesus in deinem Leben, in deinem Haus, in deinem Reich. Não demora a perdoar quem tiver que ser perdoado. Benötige nicht so allzu lange Zeit, um jemanden zu vergeben. Perdoar não é um sentimento e uma vontade, Vergeben ist nicht ein Gefühl, é uma decisão. es ist eine Entscheidung. Então decida perdoar hoje, se você tiver que perdoar alguém. Entscheide Amém. jemanden zu vergeben, wenn du Se for jemandem você vergeben musst mesmo, heute. perdoa Wenn es sich você. selbst
Wenn es dich selbst ist, dann Porque às vergebe. vezes a gente não nos perdoa. Weil sehr oft vergeben wir uns nicht. A gente perdoa o irmão Wir vergeben den Nächsten, e não se perdoa. aber wir vergeben uns Todos selbst. nós que estamos aqui já erramos um Wir dia. alle haben mal Fehler gemacht. Todos nós. Wir alle. Não tem ninguém aqui que nunca errou. Es gibt niemanden, der nichts Então, falsch gemacht hat. nós precisamos nos perdoar Also wir também. müssen uns auch vergeben. E muitas Und vezes sehr oft a gente só lembra do que alguém fez conosco erinnern wir uns nur daran, was der Nächste Yes. mal getan hat. Und vergessen. e esquece o que nós fizemos com alguém Und vergessen, was wir mit jemandem getan haben. ou até mesmo conosco mesmo. Oder sogar, was wir mit uns getan haben. Você sabia que se você ficar num ambiente Also poluído, wenn du in einem